Vamos lá. Jogar um basquetinho aí, esse vizinho. Porra! Pega a bola aí. Aperte T para sair. Aí, esse DJ. Ganhou. Jogando basquete, nada, né? Gosto de aí. Quero ver de 3, hein, CJ? Vamos ver. De 3, hein? De 3, de 3. Daqui, ó. Puta que pariu. Mandou um brick, hein, CJ? CJzinho só no brick, ó. Só no brick. Vai. Aí, CJ. Marcou 2 pontos. Marcou 3. Porra, aqui é de 3. Ah, não. De perto é 1 e... Tá, é diferente. Beleza. Ô, oh, louco, esse dia é o próprio Steph Curry. Só mandando de 3. Daqui tá de longe, hein? Dá pra arremessar da rua? Não dá, né? Se for pra rua, acaba o basquete, não acaba? Caraca, se faz dessa, hein? Faz, CJ. Pega a bola aí. Cadê a bola? Pega. Aperte T para jogar. Ah, tá. Saiu. Caraca, acertou! Acertou onde ele mandou! Caraca! Logo o CJ mandou lá da graminha! Puta, é um mestre esse cara! Mestre, é um mestre! Respeita o CJzinho! Vamos lá, CJzinho, vamos. Se fizer missão com esse carro, eu vou perder o carro, né? Que bosta. Como é que... Nossa, eu não tenho arma, velho. Vou pegar a arma. Eu lembro do lugar que tem arma. Quando se eu entrar no mapa, será que vai cair a live? Vai travar? Vai, né? Por aqui tem. Vamos ver se agora a live não vai travar. Última semana tava travando, mas aí eu mexi em umas coisas aqui no computador. Dei uma melhorada na internet, no upload da internet. Então acho que agora talvez pare um pouco. Espero, pelo menos. Por aqui, ó. Por aqui em algum lugar, atrás de algum lugar tem uma. É aqui? Deixa eu ver. Sai daí, tia. Atrapalha meu rolê, não. Aqui, ó. Aí, esse CJzinho. Agora só tem uma AK. Não tem um negócio do ammunition aqui perto? Tem, né? Cara, não me conformo. E você tem que fazer isso para entrar no mapa e não apertar M apenas, como é no. Em 1 milhão de jogos diferentes. M de mapa. Opa, tem uma graninha aqui. Pega aqui, né? Nós estamos pobres. Eu acho que nessa rua aqui, nessa avenida aqui, tem um ammunition.
Vamos lá. Ali, ó. É, não pode entrar? Ah, vai ter que liberar em alguma missão, né? Ai, que saco esse... essas coisas de jogos antigos. Você tem que ficar liberando as paradas. Então faz a missão, então, né? Mas eu não quero perder esse carro. Esse carro é muito bom pra eu começar a fazer a missão e nunca mais achá-lo. Sai daí, meu senhor. Ai, caceta. Entra de ré, vai, já que fez isso mesmo. Já entra de ré. Pega esse carro aqui mesmo. Vou fazer a missão do OJ Low. Tá lá longe. Lá do na China. Ah, tio. Ó, o tio saiu com o taco na mão, filho. Saiu puto. Eita, bexiga. Caraca, os caras estouraram meu pneu, ó. Que filha das putas, mano. Tem que começar logo essas guerras de gangue. Tem que fazer alguma missão que eu não lembro qual que é. Mas quando começar, vou limpar esse cara. Tô puto esse cara. Então. Ó o táxi, meu loucão. Cara, tá sendo doidão. Ah, não, velho. Fiquei puto. Seu filho da puta. Pô, agora que é merda esse carro aí, foda-se. Toma banho, pô. Foi uma batidinha de leve. Fazer o quê? Essa dirigibilidade do CJ não sobe nem a pau. Tô há 130 dias dirigindo aqui pra tudo quanto é lado e não sobe a dirigibilidade. Olha os caras batendo aqui, ó. Vamos lá, vamos atrás do Ogelock. Poxa, que os caras da gangue aqui, não é? Cara, o que esses caras estão fazendo aqui, velho? Volte entre 22 e. Caio! Então vem. Vou já tirar, né? Filha da puta. Pior que eu tenho que voltar 22? Puta, vou ter que enrolar um pouco agora. Não é o R que recarrega, não, porra. Achava que era o R que recarregava. Vou fazer uma outra missão aqui enquanto isso.
Fazer missão do César aí, CV. Comando vermelho. Fazer missão do CV. Aí. Puta, você precisa estar em um lowrider. Cada porcaria de missão tem um treco diferente pra fazer. Caraca, onde eu vou encontrar um lowrider? Será que um desse aqui é lowrider? Como é que era? Out? Não, não é. Esse aqui não é lowrider. Aquele outro ali do lado da rua. Também não é. Pô, que chatice, hein? Isso aqui não é lowrider, nem a pau. Ele também acho que não é. Tá muito normalzinho. Esse carro meio diferentão. Do not boots? The bar man. What you back? Later, homie. You gotta finish your problem. Quanto custa essa casa? 10 mil. Deixa eu ver uma coisa aqui. Nossa, dá uma bela travada. Jogabilidade, altura. Não, é aqui, controle. Ajustar a disposição dos controles. Escalar automaticamente. Ah, isso aqui tá ligado. Por que tava subindo. Tiros disparados de veículo moderno. Sei lá o que que é isso. Inverteria de visualização. Ajustar. Ah, é aqui. Acelerar. Aproximar o zoom da câmera. Olhar para a esquerda. Ah, eu botei. Pera aí, tem que trocar aqui, ó. S para cancelar. Aperte aguardando como. Ah, é, tem que ser o F. Tem que ser o que eu deixei o E para entrar e sair do veículo. Expandir mapa G. Missões secundárias R. Ver estatística Nitro. Shift. Arma principal E. Voo. Arma secundária. É, tem que ser o F. Arma secundária. Manobrar, não sei o que. Direção do avião, blá blá blá. Tá. Aproximar zoom da câmera, olhar para trás, celular, trocar armas. É recarregar, né? Que eu tava procurando. Recarregar. Pô, não, acho que não tem mesmo. Passar zoom da arma, iniciar, cancelar. É, não, acho que não tem não. Eu achava que tinha. Paciência. Puta, agora eu vou ter que encontrar uma bosta de um lowrider, velho. Se encontrar agora um lowrider. Isso aqui, esse carro aqui, será que é? Pô, já deu o horário de fazer a missão do outro mano lá, foda-se. Vou voltar pra lá. Tô procurando lowrider, não tem que achar lowrider, mano. Ah, foda de lowrider.
300 anos que eu não jogo isso aqui, eu não vou achar Lowrider nunca. Sai daí, galera. Tô atrasado pra missão do doidão lá. Sai daí, tio. Dá aquela pressionada no carro, no calcanha. Dá aquela passada por cima do calcanha. Do cidadão, tá ali tranquilo. Vambora, vambora. Não bate não. Real technical gangster. Come on. You ain't run off again yet? No, gangster. I'm here for good. Yeah? Well, fuck this gig, man. I'm putting together a listener party for my album. But first, I need a sound system. Hey, I'm down as long as I don't have to go to the port. What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody'll come through. Being real, OG, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit. Well, that's me, homie. That's me. OG Loke, baby. Yeah, yeah, for sure. But I only like him if...
Banana. Respect. É isso aí, seu Jota. Vai precisar de uma graninha, né? Porque o respeito é bom, mas grana é melhor, né? Com grana você compra o respeito. Com respeito você não compra grana, né? Dá Sky pra mim, vai, tio. Preciso resolver minhas pendências. O carro já veio com uma morena junto, ó. Olha ela lá, sentadinha. Deu uns gritinhos no início, mas já se acostumou com o CJ, né? Tá sentadinha mesmo, velho. Vai com o CJ até o final. Chegamos, morena. Chegamos na missão. As rimas do Mad Dog. Do cão loucão. I'ma kick a little something like this. Hey yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do. It's like I sucks. Damn, my shit was whack. Hey, what's happening, Lo? Hey, Carl, what up, man? Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit? Yeah, I did. But who, homie? Who? Shit. I ain't in a rap game. No, that ain't my thing. But we'll have to think about something. Man. How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? What? I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. Mad Dog's rhyme book from his home in the hills. Mad Dog's rhyme book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all night. Hey, all right. Hey, when I kick it, I'll do anything, homie. I swear that. Okay? Pô, a Morena nem fechou a porta, hein, Morena? Puta que pariu, viu? Nossa, vara a porta. Meu Deus, jogo. Olha isso. Vara a porta. Aff, Maria, que coisa horrorosa, velho. Que absurdo. O que fizeram com o meu GTA? Amorcita. Mi barrio, rifa. Pararira, papapararara. Oxe, onde que é pra ir? Ah, pra cá. Caraca, essa subidinha aqui, ó. Pesada, hein? Tararira. Tararara. A entrada principal fica do outro lado da mansão. Tem que entrar a pé? Não pode entrar no... Então tá. V-
Toma pé. Tem que descer mais, é? Vai, CJ, pula isso aqui, pô. Ah, aqui. O livro de rimas está no estúdio de gravação do Mad Dog, segurança particular do Mad Dog, blá, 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 blá. Não use armas para chegar até o livro, roube o livro... Tá, eu lembro dessa missão. Primeiro guarda não vai te ver, significa que você pode chegar atrás dele com uma arma corpo a... Puta, mas eu acho que não tenho arma corpo a corpo, velho. Qual que é a gacha? Tá. Ah, tá, tem uma faca agora. Caraca, CJ é sanguinário. CJ é sanguinário. Há um guarda patrulhando a área da piscina. Observe o projeto. O trajeto. O projeto é foda. O projeto. Nossa, só que é isso? Que foi isso? Cara, tem um som de respiração, ó, absurdo, velho. O que tá acontecendo? Tem um guarda a caminho. Enquanto o lugar para se esconder. Eu já tô lá, jogo. Tá, o cara vai entrar aqui, imagino eu, né? Nossa, de novo, velho. Aí, aí, aí. Aí, facada no saco. Tá. Andar assim, né? O que nós temos pra cá? Dá pra usar? Então vamos usar. Você parece meio ocupado porque não falta. Pô, deixa eu usar, porra. Qual o problema? Se você passar diretamente em frente ao guarda, ele vai te perder. Tenta atravessar o bar andando agachado para permanecer fora do jogo, tarará, tararinha. O cara tá vendo a TV desligada, é isso? Que isso? Nossa, velho. Que bagulho bugado, meu Jesus. Eu simplesmente andei na direção que era pra andar e o jogo falou, foda-se. Que absurdo, cara. Agora o cara vai ficar ali forever? Nossa, que tosco, mano. Meu Jesus, como os caras cagaram o GTA? Ah, vou ter que correr pra cima do cara, não tem jeito. Pô, são três, eu vou correr, eu não vou aguentar até o fim. Agacha, corno. Esse outro cara.
Aqui, filho da puta. Teve toda uma troca de tiro lá atrás, os caras, tipo, ignoraram completamente, foda-se. Só... Ai, tem uns caras aqui. Saia da mansão, leve... Peraí, o cara tá aqui perto, mano. Os guardas estão usando armas silenciadas. Se você conseguir uma delas, vai poder disparar, blá, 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 blá. Tá, tem um cara vindo aqui. Caralho, esse DJ, isso é foda. Fia a faca no cara. Tem um mano vindo pra cá ou tá do outro lado da parede? Olha o cara aqui. Tem que usar a arma, né? Não tem como. Boa. O cara tá entretido. Deixa ele lá. Tá aqui no bar. Deixa ele aí no bar. Ai, caralho. Peraí. Ai. Ui, virou. São dois que tem aqui. O cara fazendo uma volta ali. Esconde aí, CJ. Tá vendo não. Vai embora. Aê. Stealthão aqui, porra. Agora fodeu, né? Ah, tem que pegar. Ah, tem uma bicicletinha aqui. Pega a bicicletinha aí, CJ. Vamos de bicicleta mesmo, foda-se. Tá bexiga. Calma, CJ. Aí, CJ. Nossa, a vida do CJ tá, né? Tá meio complicada. Dá pra terminar a missão. Comer um hamburgão depois pra dar aquela rebatida. Hey, Loke, I got what you wanted. Holmes, you ice cold, dude. Já volta aí e já pede um hambúrguer pro mano. É possível usar sua furtividade fora de missão. Você pode chegar por trás de alguém em silêncio, realizar um assassinato furtivo ou usar a furtividade para escapar da polícia e de membros em gangues inimigos. Tá, mas antes agora eu preciso. Nossa, olha a cara da mulher, velho. Que coisa bizarra. Torre de boi. Torre de boi aumenta a vida? Pô, deveria ter como ver, né? Pra você não ter que ficar... Olha lá, não aumentou tudo, ó. Cadê o OJ? OJ Loke? Quero achar ele. Supostamente era pra ele estar por aqui. É pra ele estar limpando o banheiro, né? Banheiro é pra cá, ó. Vamos lá no banheiro. Cadê o G-Loke? Cadê? Tá escondido? Não quer me ver comprando hambúrguer no trabalho dele? Vai, vou pegar uma torre de boi. Tô dando uma fominha agora. E o menu infantil. Mu. Menu infantil. Mu. Pronto. Hope we see you again, sir.
Galera ali tava, né, com a mesinha cheia de co... Ih, lá vem. Lá vem. Don't try hit me up with that ghetto babble, boy. Officer Tenpenny, how you get my number? Ways and means, you piece of shit. You been trying to avoid me? No, sir. I just been busy, that's all. You're not busy unless you're doing something for us, you understand? Yeah. Loud and clear. Nice to hear it, Carl. Call in to the donut place in the middle of market. We need to talk. Depois, Tenpenny. Agora não é hora de conversar. Agora é hora de ajudar o OG-Lock. Local around here? What? Who? You want friends with that? Loke. Is he available for communication? Who? Loke? Man. Oh, you mean Jeffrey. Yeah. Poxa, gente, ninguém conhece o cara como Loki, né? O cara é o Jeffrey. So? So? He's out back cleaning the fryer. Hey, what up, Loki? CJ, what's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust. So you happy now, homie? Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get a deal for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He covered my style for real. Heavy? Man, he 5'3". But that fool's strong. Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get in the game no way. I told you, I'm an artist, a communicator, and nobody can even hear my message. He going around telling everybody I'm whack. Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is outrageous. That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the tail, a sad clown. All right, so what you want me to do? I want you to take that motherfucker out. Kill him? Well, I ain't mean, Dana. Listen, he gonna be attending some award ceremony. And that's the only time he leaves dog side. Vamos lá, Cidizinho. Um dos motoristas do agente do Mad Dog está comendo no Burger Shot do outro lado da cidade. Dá pra ir na bicicletinha? Cadê? Roubaram minha bicicleta, né? Incrível. Não pode deixar nada no... dando sopa que neguinho vai e leva. Então vou pegar a coisa dos caras também. Pegar o carro dos caras. Foda-se. Nossa. Subiu um pouquinho de direção depois de 173 horas. Você é louco, você tem que ficar dirigindo igual um maluco pra... Quero essa bicicleta. Essa bicicleta é foda. Essa moto aqui. Sai dela, vai. Caralho, o Porsche me tirou da frente do cara. Vai ser você, pronto. Tiazinha ficou puta. Mandou um com uma merda. Ai meu Deus, o telefone tocando. Atende aí, atende aí. I'm gonna see if I can catch up with him. I do right by my key. Don't you know what road rave is? Hey, what the fuck are you playing at? Tá, porra. Can't stop me. You gonna have to knock me out, dog. Ai, meu Deus, a polícia, velho. Vai, loucão, entra nessa porra logo. O que que aconteceu? Eu vi. Ai, o carro tá dentro, tem que levar pra consertar. E a polícia tá na bota.
Boa. Vai, meu senhor, passa logo. Se eu bater o carro de novo, eu tenho que consertar, não é? Alguma coisa assim. Uma batidinha de leve no poste, normal, acontece. Vamos lá, vamos buscar o chefe. Ó, lá no teatrão chinês. Congratulations on your award, you must be thrilled. Yeah, I like to thank my fans, my mama. É o Will Smith, ó. Smith usava essas camisas no Maluco no Pedaço. Próprio Will Smith. Caralho, o cara jogou na contramão pra passar do policial, foda-se. Puta, o cara bateu na polícia. O cara bateu no policial. TJzinho só na bituca ali, só de olho. Today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean. Tá, porra. Ai, ai, velho. Pô, bati numa cerquinha chonga e cagou tudo a direção do carro. O príncipe, olha isso, velho. Se não é o Will Smith. Não é mais ninguém, mano. Ai, ai, ai. Vai, só com o pé, só com o pé, só com o pé. Boas de isolas. Olha o carrinho lá. Pegar a bicicleta. Pegar a bicicleta. Hey, what's up, Lo? Technician ain't gangster. That's what's up. I heard that. Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get hurt. Okay, so what's the plan? Well, I'm gonna slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic. All right, so what you want me to do? I want you to get ready for the party and get some girls, man. Okay. Get some real fly girls. Nossa, olha o ônibus estacionado. Entrando dentro do da muretinha. Meu Deus, o que fizeram com o meu GTA? Não. Não. Olha isso, velho. Compre roupas novas e corte o cabelo. Depois vai para a festa na casa do J-Loke entre 20... Ih, cara, já é 1h, já é 2 horas da manhã? Sai, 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 sai.
Tem que comprar roupa e cortar o cabelo. Não cortar o cabelo. Não pode ir direto pra festa, não? Peraí. Onde que é a festa? É aqui? Esse C aqui? Que porra de C é esse? Crash, não. Caesar OJ Loke. Tá, é aqui a festa, ok. Comprar roupa. Vou marcar aqui então, ó. Eu não vou cortar o cabelo, não. Tem que cortar o cabelo, obrigatoriamente? Tá bonito assim, porra. Olha. Ih, olha os bala. Já vai vir encher o saco do CJ. Quem tá ligando, velho? Quem que é? Hey, Lo. This party is jumping. We got a gang of crazy ass bitches in the house. Não vou pôr nenhuma, não, foda-se. I don't know, man. I had some plans tonight. But we had a big disaster. Não vou comprar roupa porra nenhuma, não. Nossa, olha o cara ali, o gordão, velho. Meu Deus. O gordão completamente torto, cagado, o braço todo esquisito, o ombro não existe. Ô, Tolinho. Os dois do fundo ali. Olha isso, cara. Meu Deus do céu, que coisa pavorosa, não sai doido. Vou trazer o smoke e os moleques pra papá. Aí, cacilda. Cara, o cara já deitou, já. Peraí. Deita. Ai. Hey, look up. More of them on the bridge. Cara, esse cara no topo do... Onde foi que eu arranjei esse colete mesmo, que eu já nem lembro mais? É que nervoso que dá quando você vai andar um pouquinho pra trás. Cara, deu um soco no cara sem querer. Ai, velho. Agacha. Ah, mano. Que é isso? Caralho, esse dinheiro não aguenta 2 segundos de porrada, velho.
Ai, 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 ai. Nossa, CJ, você tá ruim de mira, CJ. É, cara. Morre, gordão. Tá nem tempo de trocar de arma aqui, quero trocar. Nossa, mataram o cara. Você fica andando igual retarda. Morre, infeliz. Olha esse cara aqui, olha esse cara aqui. Morre, porra. Man, I ain't never seen the ballers roll that deep before. Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again. Yeah, for sure. Come on, let's get back to the party. Shit, man, once Lowe got off the mic, then the party got started. E aí? Você agora pode comandar uma gangue de 3 malandros. Deixa eu ver se eu consigo chamar os caras. Vai? Que bosta, não consigo chamar o cara. Man, don't be a bitch. Grove Street needs you. We off on the hoorah. Hey, stay real tight. Tinha outro aqui? O outro, CJ. Thinking about your mama, put some work in. What's on, up, boy. Yo, hoorah. Respect the ink, dude. I got proof you ain't no ball or no buster, homie. Tá, agora a gente precisa de um carro com um lugar pra. Os cadáveres ficou, mas as armas não. É isso que tá, gente. Ai, a arma fica zerada. Eles podiam fazer essa negócio de arma igual era no GTA V, né? Que você consegue carregar mais de uma arma por slot. Vem aí, galera, a gente precisa encontrar um carro. Um carro que caiba 4 negros. Não. Aqui vai ter um, não é possível. Aqui, achei. Sai. É meu. A gangue precisa do seu carro. Entra aí, galera. Onde que eu peguei aquele colete que eu já não lembro? Foi numa missão, né? Foi na missão, é verdade. Já descobri algum lugar onde fica esse colete fácil aqui perto da casinha do CJ. Vamos na academia, hein, galera. Tá, porra. Começou a putaria. Fazer uma bicicletinha aqui, Sidney. Ué? Ah, tá. Use W e S para ser nesse aperte. Z, como é que é? O que tem que fazer? E? Ah, tá. Vamos lá, CJ. Para não, CJ. I'm gonna beat you silly. Try and build up a combo. CJ can't stop. Don't leave
You gotta follow through with the uppercut. Don't make me mad. Watch your opponent's eyes. That's it. Keep breathing. Watch what I'm doing. Caraca, o bicho não cansa, hein? Meu dedo já tá cansado, já apertando isso aqui repetidamente. Mas o bicho não cansa, não. You won't lay a glove on me. Watch your opponent. Know his moves. Sidney não para, não para. Think you can take me, huh? Come on, I can take it. Keep your fists up and together. I'm not gonna hurt you. Only one of us walking away from this. Use your jab to get the range. Watch the uppercut. Use your right. Keep it up. I'm gonna beat you silly. Try and build up a combo. Don't leave yourself open. You gotta follow with the uppercut. Don't make me mad. Watch your opponent's eyes. That's it. Keep breathing. Tinha que subir assim de elegibilidade, porra. Watch what I'm doing. Subir de verdade, porra. Fica 10 anos andando com o carro, não sobe a elegibilidade. Aí, tá bom. Tá bom. Come on, I can take it. A musculatura tá no máximo, resistência ali, gorda. Tá bom, pô. Keep your fists bom, eu vou encerrando por aqui.